My life is a movie, and everyone's watching. So let's get to the good part and past all the nonsense. So throw us out to do the rain thing. When the pressure's coming down like lightning, it's like they want me to be perfect. When they don't even know that I'm hurting, this life's not easy, and I'm made out of steel. Forget that I'm human, forget that I'm real. Act like you know me, but you never will. Agora queremos ver, mostrar como é que chama uma bike parada. Ele é o cara que vai chamar a bike a frente. Quem vai querer poder ver nosso vídeo vai só seguir no Instagram, faz Pedro, a poder ver todos os vídeos. Agora que eu sou famoso, cê diz que eu sou teu primo. Desculpa, eu não me lembro. Conheço bem minha família. Ele é o nosso campeão, já de Aquaba, e como vocês já viram.